Esquerdo, Julinho no levantamento, desvio do Thiago na trave, William! Gol! E o William foi na trave, conseguiu o primeiro gol, reveja aí o cruzamento do Julinho, o Thiago cabeceia, bola bate no travessão e na sobra livre, sem marcação nenhuma, William empurra pro gol do Bragantino, 1 para o Papa Santa, 0 para o Bragantino. É a jogada que tava dando, né? O cruzamento do lado esquerdo do Julinho, e aí o Neto todo foi com camisa 10 do Otão, subiu, meteu a bola no travessão, e aí o William estava lá. É do Patrick Silva, Julinho com a sobra, novo levantamento, Diogo Campos testou pelo alto, ela saiu. Em Diadema, Rafael Toledo na inversão com o Diogo Campos, recebe bem, se projeta para a área, Diogo Campos, pro Patrick Silva, bateu, Renan Rocha faz a Mata Santa, lançamento para o Robson, Robson do arco, dominou, foi para a área, o goleiro saiu, ele toca agora! Para o campeão de outros resultados, tem que vencer para isso. Vem Robson Duarte. Tá para o meio. Diogo Campos, faz o lançamento do lado esquerdo, Água Santa. Vem para o ataque, o Água Santa, do lançamento, Diogo Campos, faz o cruzamento para a área, ela não chega até o William Tirosa. Vem bola para a área, cobrança do Ivan, tira a defesa do Batatais, sobra de bola no meio, tentou bater o Rai, a bola volta com o Patrick Silva, tem um toque na área, olha a chance do segundo gol, Dinei bateu, defendeu o goleiro, a finalização foi do Diogo Campos, veja só, olha como chega, o Água Santa, o Diogo recebe, ele bate, ganhou bem o Dinei. Olha o levantamento para a área, toque de cabeça do Diogo Campos para fora. Que chance mais uma vez, teve a equipe do Água Santa. Olha como subiu o Diogo Campos para tocar a cabeça na bola por esse ângulo.
Tenta, opa, mas guarda, deixou escapar. Tá valendo, tira, dividida, vai marcar. Será que dá? Santa Cruz, festa da galera do Botafogo, é festa do Pantera em Ribeirão Preto. Depois que acaba a Liga dos Campeões, os maiores jogadores do planeta continuam na tela. Esporte Interativo, mas olha o Botafogo, olha o Zotti, rola pra trás, alemão, pra marcar, vem cá, será que dá? Deu! Botafogo! Roberto cobrando a defesa e a arbitragem confirmando, na verdade, o escanteio, né, que será cobrado aqui pelo Zé Roberto.
O levantamento foi feito. Corta o Alisson, o Ayrton sobrou no meio. A batida por baixo, Edinei. Cardão levantou a batida! Balançou!